que é bom, de toda alegria ter a companhia, colorindo a estrada em seu mais belo tom. Eu te desejo a chuva na varanda, molhando a roseira pra desabrochar, e dias de sol pra fazer resgatando a conversa anterior em que eu falava da importância do canto. Por isso eu te desejo vida. A música é algo natural em nós, ela é a música, a gente já nasce. Qual é o nosso primeiro cântico, o nosso choro que simboliza a vida? Já começa ali. Se a gente olha para a natureza, que é vida também, nós temos ali o balançar da folha das árvores, temos o rio fluindo, os passarinhos cantando. Então não tem como a gente
não falar de vida e de canto, porque para mim é uma coisa só, né? O nosso corpo, ele tem as batidas do coração, cada órgão tem ali uma sincronia, um ritmo. É uma grande orquestra. Então eu convido a todos vocês a fazerem essa reflexão e pensar, por que não cantar e encantar? Seja de forma aí profissional, amadora, mas é importante. Seja de forma particular, solo, um grupinho menor ou um coral. Porque o cântico, ele nos liga à nossa à essência. Quando eu comecei a cantar, eu estava num momento de vida que eu já tinha me formado, estava fazendo outras coisas, já tinha feito outras também, mas faltava algo que me fizesse sentir viva todos os dias. E aí eu fui convidada a cantar no coral onde eu fiz a faculdade, o mestrado, o Zíper na Boca, que aliás, esse ano faz 35 anos. Parabéns, Regente Vivian, que mora no meu coração. E foi ali que tudo começou. E aí eu falei, nossa, não é bom esse negócio aqui. Eu comecei a ter mais ânimo para estudar. E aí você começa a conhecer outras pessoas, outros universos. E fomos viajar, cantar em outros lugares. E aí eu comecei a falar, não, é isso que eu quero para minha vida. É isso. Foi quando eu descobri que era essa a minha missão de vida. Mas mal sabia eu, porque eu imaginei que era eu sozinha cantando ali. Fui atrás de professores, bons professores, isso é muito importante. Você tem uma pessoa que saiba o que está fazendo, que tenha a ver com você também, tenha bons princípios. Então, assim, né, meus amados mestres, Celine Ambert, Inácio Denono, Andrea Kaiser, nossa, Vânia Parrares. Eu fico até com medo de falar aqui, porque senão às vezes eu posso estar esquecendo uma pessoa ou outra. Tem pessoas que são mais principais, são por uma vida inteira, e tem alguns que são por momentos. Pianistas incríveis, Dana Radu, tem aí o Carlinhos Vick, nossa, tem muitos. Eu não vou falar, porque senão eu vou esquecer alguém. Mas todos têm um espaço muito grande no coração. Porque eu não sei se vocês sabem, inclusive, tem estudos em Harvard falando sobre isso. Virou até filme, documentário. Às vezes a pessoa perde a memória, está doente, está apática. Você coloca ali a música favorita e ela, na hora, o brilho volta. E foi isso que eu vi em mim. Foi isso também que quando eu fui, né, ver, ficou até um pouco embargada, né, de falar porque é algo muito pessoal. Mas assim, a música ela foi me trazendo de volta quem é a Tami de verdade. E quando eu vi, eu estava fazendo isso com outras pessoas, sendo esse canal. Por isso que eu não tenho palavras para agradecer, né, todos os meus alunos, os meus coralistas, as pessoas, meus amigos, né, professores e mestres que são parte, né, uma grande parte da minha vida, né? Então, foi me trazendo de novo a coragem, o colorido que faltava, porque nós somos seres naturalmente musicais. Só que aí eu vi que essa é a minha missão, né? Ajudar outras pessoas a ter esse encanto pela vida de novo. Não importa se de forma profissional ou amadora ou para você mesmo, mas o importante é cantar e encantar. Então eu vi pessoas que estavam deprimidas, usando colorido, pessoas que eram mais tímidas, recatadas, não tinham amigos, de repente tinham uma coleção de amigos, pessoas que de repente começaram a compor. Nossa, a música vai dando infinitas possibilidades, ela vai abrindo muitas portas. E são experiências muito pessoais, mesmo quando você passa, né, em conjunto. Quando você canta, você aprende a respirar melhor, né? Você massageia aqui seus órgãos internamente e com isso você oxigena mais o seu cérebro, você continua aí gerando mais vida, né? Deixando suas células sempre vivas. Fora as emoções que isso causa, que então vai combater naturalmente as toxinas que muitas vezes a gente passa por estresse, etc, etc. Então, por isso cantar é bom. Ele trabalha o lado direito, o lado esquerdo do cérebro, e aí vem a alquimia da música e transforma isso em arte, em vida. Então, fica aí o meu convite para vocês. Vocês têm aí meu Facebook, meu Instagram, meu e-mail, WhatsApp, tudo. Entre em contato. É muito importante que a gente se identifique com a pessoa, se abra para a experiência. Eu também posso indicar outras pessoas, porque o sol brilha para todos. O importante é a gente deixar esse mundo mais musical. Essa pandemia veio aí,
para fazer com que a gente ressignifique nossa vida, nossos valores, né? Nosso modo de viver, de cuidar do planeta, de cuidar de nós, de cuidar dos outros. Então, quando eu levei isso para pessoas carentes, quando eu pude proporcionar que pessoas carentes também pudessem cantar, os idosos, o brilho que veio do olhar de cada um, talvez é o brilho, né, da força que eu tenho, né, conseguido diariamente aí para passar por tudo isso e continuar animando as pessoas, trazendo esperança, deixando essa esperança primeiro, ela vem daqui, e aí você contagia as pessoas de forma, né, benéfica, faz uma corrente do bem, né, e com isso a gente liga a fonte primordial de tudo, que é Deus, essa luz primordial aí do universo. Então, cantar, sim, ele faz tudo isso e muito mais. Então, eu te desejo vida, longa vida. Até o próximo episódio. Espero que vocês tenham gostado. Dá um like, compartilhe com as pessoas.